Mixado na área. Pô, mano, mas esses malucos me arrumam cada uma, malandro. Tive que estar lá em menos de 15 minutos esse tal desse Adobe maldito, mano. Para, mano, o bagulho não entrava, mano. Meu negócio é mexer com disco, negócio de computador, mano, não é minha cara, mano. Esse cara é tudo hacker, rapaz, eu não sou, gente. Bem, começando aqui meu primeiro bloco aqui do Dance Floor dentro do Junto e Mixado. Bem, vamos lá, né? Eu vi que já tem uma diferença, tudo diferente. O nível do áudio é diferente, o delay é bem maior, sei lá, acho que é. O delay é bem maior, bem... Por favor, se vocês pudessem pelo menos dar um toque, o Clever mandar aí alguma coisa pelo WhatsApp aí pra mim, pra me dar uma orientada, alguma coisa que não estiver legal. Se o nível do áudio não tá legal aqui, eu tô vendo aqui, ele fica inerte aqui, ele não muda, né? Então eu não sei se como que tá o som. Eu achei aqui que tá um pouco baixo. Dê uma aumentadinha, se qualquer coisa vocês reclamam aí. Dá um toque, por favor. Bem, vamos lá, Dance Floor, tirando aquela ondinha na moral. A gente começou com o Xadê, né? Se liga aí, ó. Morram de inveja, eu vi essa mulher ao vivo, rapaz. Ao vivo a cores, tete a tete. Eu tiro onda pra caceta. Round and round my head, touching the very part of me. It's making my soul sing, tearing the very
hoje não. Com essa pegada. Vamos lá? Vamos de som, né, nessa bagaça. Ó, já vou falando logo a real. Hoje o negócio vai ser meio bagunçado aqui, viu? Porque eu vou te falar, mano. Separei, peguei, acabei de pegar os escondidos. Peguei um monte ali, vamos ver o que vai dar. Dance Floor junto e mixado. Muito obrigado a todo mundo aí presente no chat. Por favor, se possível, divulguem nas suas ultra mega redes sociais aí.
não entrei em transe, não. Não entrei em transe dessa vez. Mas tava quase. É que eu só não sabia se tinha que... Como que era o esquema aqui. Eu perguntei pro Cleber, mas o Cleber não me responde aqui no WhatsApp aqui. Bem, finalizando aqui meu primeiro broco aqui, eu vou vap, vup, rapidinho. Espero que seja rapidinho e dê tudo certo aqui. Pera aí, só finalizando aqui o set, eu já volto na sequência aqui.